E ainda falando sobre a vacinação, mas dessa vez contra a gripe, o governo federal decidiu ampliar o público-alvo da campanha. Letícia Miyamoto está de volta, direto da capital paulista. Letícia, pergunta muito simples. Uma jovem como você já pode ser vacinada contra a gripe? Já sim, viu, Favalho? Mais uma vez, boa noite para você e para todos que nos acompanham aqui no Jornal Jovem Pan. O Ministério da Saúde ampliou a vacinação contra a gripe para todas as pessoas acima dos 6 meses de idade. Então, sim, respondendo a sua pergunta, eu já poderia, você também, viu, receber a imunização. Antes, em um primeiro momento, o Ministério da Saúde havia direcionado as vacinas para um público específico, considerado um público já de prioridade, que seria os idosos, gestantes, trabalhadores da saúde, crianças de até 6 anos e povos indígenas. A nova medida já passou a valer a partir desta quarta-feira, mas um ponto importante e que vale a pena a gente destacar aqui é que cada município também vai poder fazer as próprias regras em relação à distribuição dessas doses. Isso de acordo com as doses disponíveis de cada um desses municípios. A medida, no entanto, não será válida apenas para a região norte do país, uma vez que já havia nesse território, já havia a imunização destinada para todas as pessoas a partir dos 6 meses de idade desde novembro do ano passado. Segundo a ministra da Saúde, Nísia Trindade, o objetivo, de forma excepcional, poderá haver também restrições, né, em relação à distribuição dessas doses, já que cada município pode priorizar a questão ainda dos grupos prioritários, mas isso de forma excepcional. Como eu disse anteriormente, a depender das doses disponíveis de cada um desses municípios, dessas cidades. Ainda de acordo com a pasta, a ampliação, Favalli, ocorre para atender uma demanda nos hospitais em relação à gripe, né? Esses casos de gripes que têm lotado as emergências de muitos hospitais. Na avaliação, nós conversamos com o médico infectologista Renato Kefouri. O especialista disse que o quadro de saúde é de fato preocupante, considerando a alta no número de casos de dengue e também de gripe, né, no país como um todo. E também ele avalia que o sistema de saúde do Brasil está sobrecarregado. Vamos acompanhar. Neste momento, estamos vivenciando no país, em boa parte do país, uma dupla epidemia, a já anual conhecida da gripe, este ano antecipada em relação ao predomínio de anos anteriores, geralmente no inverno, e a da dengue, que embora já no momento em boa parte do país com decréscimo do registro de número de casos, ainda com registro muito acima da média dos últimos anos. Isso tem feito com que haja uma sobrecarga no sistema de saúde, pois muita gente doente necessitando atendimento médico, necessitando exames, necessitando muitas vezes hospitalização por dengue ou por gripe. Importante destacar que ambas as doenças são preveníveis por vacinas. A gripe, vacinando agora todo mundo a partir de 6 meses, está liberada, ajuda a conter a epidemia. E a dengue, infelizmente, vacinação restrita para um pequeno número de indivíduos, aqueles ali dentro da faixa etária, crianças e adolescentes, que são os mais acometidos por insuficiência de doses. Favalho, é importante a gente destacar, nessa conversa com o Dr. Renato Kefouri, ele também nos esclareceu que, apesar de ser uma forma muito rara, né, disso acontecer, há a possibilidade de uma mesma pessoa testar positivo para dengue e para influenza, né, para gripe, ao mesmo tempo. Como eu disse, apesar de que essas situações são consideradas raras dentro da saúde, né, da medicina. Então, para a pessoa, a melhor dica, de acordo com o especialista, para as pessoas diferenciadas, o quadro de dengue ou de gripe, né, de influenza, é identificar sintomas respiratórios que não costumam estar presentes na dengue e apenas na influenza, no caso da gripe. Favalho. Letícia Miyamoto, excelente restinho de feriado e eu espero reencontrá-la numa fila de vacinação, tá bom? Até mais.